gravar o... Fala galera, vamos gravar o Astor hoje. E eu tô com o cabelo pintado. Hoje eu tô com o cabelo pintado e nós vamos tentar gravar o bebezão de novo. Olha aí, ó. Olha aí, galera. Olha aí de novo, galera. Olha aí de novo aí, galera. Olha que coisa mais linda. Coisa mais linda. Coisa mais linda. Coisa mais linda, né, Astor? Coisa mais linda, né? A coisa mais linda hoje, né, Astor? A coisa mais linda. Que vida sem vergonha esse. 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 Que vida sem vergonha esse daquele dia. Sem vergonha. Assim vergonhão. Sem vergonhão. Assim vergonhão. É sem vergonha assim. É sem vergonha. Ele é muito sem vergonha. Ele é muito sem vergonha, gente. Eu vou mostrar os outros agora. Se eu divulgar, eu vou mostrar os outros, tá? Se eu falar, deixa eu ver, vou mostrar os outros. Duque! Sup! Ah, princesa! Olha o tamaninho dessa. Olha o tamaninho, gente. Tem que tamanho essa daqui. Essa aqui é outra. Essa aqui é outra. É a outra. Essa aqui é outra. É Pipi. É princesa. Né, velhinha? Vamos levar o outro, vem. Duque! Duque! Vem, Duque! Vem, Tutu! Ah, Tutuzão! Olha que coisa mais fofa! Olha que coisa mais fofa, gente! Olha que coisa mais fofa! Olha que bonitinho! Né, Dudu? Né, Tutuzão? Olha que coisa mais... Olha a casa aí, ó. Olha a minha casa aí, ó. Ai. Tchau, galera. Até mais. Deixa o like e se inscreva no canal. E o cabelinho pintado tá aqui, ó. Cabelinho pintado.